Fala aí, moçadinha, beleza? Então, galerinha, estou refazendo aqui os únicos aqui do mapa da Carolina do Norte. Então tá aí Pomox anulares único. Saiu o primeiro peixinho aqui então dessa série aí que eu vou fazer aqui desse lago aqui de novo. Eu já tenho eles no canal, mas vou tentar fazer de novo para ver se tá pegando aí nos mesmos spots, né, os peixes. Então tá aí 1,526 kg, 244 de dinheiro. Usei um equipamento forte aqui, né? Porque às vezes pega uns bagra ali também. E 122 de XP. Então achei até melhor e mais fácil pegar com a sanguessuga do que com o grilo da vez passada. Eu tentei com o grilo aqui várias, né? Várias tentativas, mas estava pegando outros peixes juntos. E a sanguessuga acabou batendo só esse peixe aqui mesmo. Então é melhor pescar com a sanguessuga, né? Para tentar pegar esse peixinho aqui no lago. Então fica aí a dica para vocês. Eu vou guardar ele aqui e vou mostrar então o equipamento aqui que eu usei e o lugarzinho que vocês vão jogar aqui então para tentar pegar esse peixe. Eu usei a Nero 450, uma Prima 3000, anzol número 1 e a sanguessuga. A altura da boia é 1,15 m de altura aqui. O lugarzinho é o Charme da Floresta, que é na onde tem aqueles dois troncos lá no meio do lago. Mas antes de ir para lá, eu vou falar do horário. Então vocês estão vendo aqui que eu peguei às 17 horas do dia nublado. Então é melhor pegar esse peixe aí das 4 às 6 da tarde, no dia nublado e no dia do sol. Tanto faz, qualquer um dos dois dias é possível vocês conseguirem pegar ele no período da tarde. Tem um período da manhã, do dia do sol, né? Mas de manhã é preferível ir pescar outras opções do que vir pegar esse peixe aqui, porque daí esse aqui tem mais tempo, né? A parte da tarde para pegar ele. Então fica a dica aí para vocês virem depois das 4 horas aí no dia nublado e no dia de sol para tentar pegar esse peixe. Então o lugarzinho é o Charme da Floresta ali, como eu falei, né? Vamos lá pro lugar. Então vocês entrando aqui, ó, vocês vão ver que tem os dois troncos aqui, né, de madeira, de árvore ali no meio do lago. Então vocês vão jogar aqui perto dessas pedras aqui, mais ou menos. Vocês estão vendo que tem aqui uns matinhos aqui no lago. Então vocês vão ter que jogar um pouco mais para lá, ó, e puxar essa tua boia aí mais ou menos aí uns 7 metros aqui. O ideal é deixar bem pertinho desse matinho ali, ó. Às vezes ele enrosca ali, então não dá para deixar muito perto. Mas 7 metros, 8 metros ali já tá suficiente para pegar o peixe. E aí é só deixar ali e esperar o peixinho morder ali, que ele não tá demorado para sair esses peixes. É, tá pegando rapidinho, né? E o único aí, certamente, dentro desse horário, ele também vai sair aí nesse esquema, usando a sanguessuga, né? Beleza, pessoal? Então beleza, vou nessa, vou deixar um abraço a todos aí e até mais.